Fala minha galera, beleza? Sou Tony na trilha e hoje eu tô aqui no Polo Industrial, na cidade de Ilhéus, no sul da Bahia, beleza? Vamos passando aqui agora em frente, ó, a fábrica da Cajil, uma das fábricas que processa aqui a amêndoa do cacau, tá bom? São três fábricas, vamos estar passando aí em frente as três, para você poder estar conhecendo, tá bom? Aqui agora vamos passando em frente a uma fábrica, mas essa agora a gente se encontra desativada, que é a antiga Itaísa. Essa também já processou muito cacau. Hoje se encontra aí desativada. Aqui ao lado fica a distribuidora da Ambev, distribuidora de bebidas. Ao lado da Ambev aqui também fica uma outra fábrica que processa a amêndoa do cacau aí, que é a Joanes, tá bom? Essa é a segunda. Vocês podem ver aí um tráfego pesado de carreta aí, muitas carretas aí estacionadas, aguardando aí a sua vez, ou de descarregar ou de carregar, tá bom? Estamos aqui sobre a BR-262, na chegada de Ilhéus, pela Zona Norte, quem vem aí de Uruçuca. Aqui agora vamos passando em frente a um posto de combustível, aonde também funciona aí uma churrascaria. Vamos entrando aqui agora no perímetro urbano aqui do bairro do Iguape. Aí à frente, ó, fica a sede do Detran, aqui da cidade de Ilhéus, município de Ilhéus. Vamos deixar agora a BR-262 e vamos pegar uma rotatória aqui para passar em frente mais algumas fábricas aqui. Aqui tem uma empresa também que opera aí componentes eletrônicos, né, na área da informática. São várias também aqui nesse ramo. Aqui ao lado já temos outras. A imagem aí tá balançando um pouco porque devido ao tráfego de carro pesado nessa área há muitos buracos. Eu tô tentando aqui estabilizar um pouco a imagem, mas tá complicado, mas dá para você acompanhar aí e conhecer um pouco dessa área aqui da zona norte de Ilhéus, Polo Industrial. Vamos contornando aqui agora, vamos passar em frente ao galpão agora da EMPA. A EMPA, que é uma empresa que presta serviço aí ao Porto Sul, né? Rodovia Leste-Oeste. É uma empresa de maquinários pesado. E nesse galpão aqui é onde é feita aí a manutenção. Agora vamos passando aqui em frente à terceira fábrica que se encontra em funcionamento aqui no Iguape, que é a Barri Calibu. Essa é mais uma que também processa aí a amêndoa do cacau, né? E depois está mandando para fora aí a matéria acabada, para que é a principal matéria-prima do chocolate, né? Nosso cacau. É isso aí, toda essa área aí faz parte da empresa aí, da Barri. Aqui ao lado agora temos mais uma distribuidora aí da Coca-Cola, a Solar, tá bom? São duas distribuidoras de bebida que fica aqui no Polo Industrial, é uma da Ambev e uma da Coca-Cola. Aqui ao lado fica uma distribuidora de alimentos aí, de uma rede de supermercado aqui do nosso município, tá bom? Muitas carretas aí, você pode ver na imagem. Ao lado dela agora fica mais uma empresa que trabalha com componentes de informática, né? A Datan. É isso aí, se você gostar do vídeo, já deixa aí o seu like, beleza? Deixa aí também o seu comentário, comenta aí, deixa aí nos comentários se você conhece aí o Polo Industrial de Ilhéus, que fica aqui no Iguape, na Zona Norte. Ative o sininho aí para estar recebendo as notificações, beleza? Tony na trilha, trazendo mais esse conteúdo aqui para você estar acompanhando aí no canal. Aqui agora vamos voltar a BR-262 e seguir aí. Lá à frente fica mais um galpão aí, ó, que trabalha também com cacau.
Vamos estar passando também em frente a Chocolate Caseiro. Chocolate Caseiro, que é uma fábrica aí que ela é aberta à visitação, tá bom? Você pode estar agendando aí e vindo até a fábrica aí para ver, fazer a visita e ver o processo aí de como é feito o processo aí do chocolate. Aqui agora vamos passando em frente à entrada da BA-001, que vai para Una, que vai para Serra Grande, Itacaré. Aqui agora, ó, Chocolate Caseiro aí, passando aqui em frente. É isso aí, agora vamos passando aqui em frente a uma fábrica de sorvete, que é a Bombom, tá bom? Eles vendem aí atacado e a varejo. Nesse calor aí, né? Um sorvete, um picolé, que é beleza. Aqui, desse lado aqui, temos um galpão aí que trabalha com alimento. Mais uma fábrica aí que trabalha com componentes eletrônicos. Continuamos aqui, ó. Mais uma fábrica aqui, ó. Também trabalha com componentes aí de informática. Uma base da polícia que fica ali. Vamos passando aqui por mais uma rotatória, seguindo aí pela BA-262, Ilhéus Uruçuca. E é isso aí, pessoal. Polo Industrial de Ilhéus aí, que emprega muitas pessoas, né? Não só trabalhadores do município, como muitas pessoas de fora também da cidade e até de outros países, né? Vamos chegando aqui ao final desse vídeo. Espero que você goste aí do conteúdo desse vídeo, tá bom? As imagens não ficaram muito legais aí porque balança muito. Essa parte da rodovia aqui tem muita ondulação na pista aí devido ao tráfego de carro pesado. Aqui tem mais uma fábrica, uma antiga fábrica também que processava o cacau, que hoje também se encontra aí de portas fechadas. Essa era muito grande, uma fábrica, era uma das maiores aqui, mas infelizmente foi desativada aí, né? Com a chegada da vassoura de bruxa, muitas fábricas aí se viram.